Nada mal para um retorno, né? Hoje é praticamente o primeiro treino, depois de 4 meses, voltando a estabelecer força, pegada, por isso que eu nem utilizei, né, strap nem nada. São 50 quilos, é um pesinho considerável, né? Já vindo seguido de alguns exercícios. E old school, né? Academia, né? Já tá ligado, né? Então, back to basic, neguinho. All day. Foi. Bom, pra vocês verem a diferença agora, né? Só a remada pura e com o auxílio do strap, né? Tem gente que não domina muito o uso, tem gente que usa inapropriadamente, fora de hora, viu que a execução foi bem capenga, né, no outro, mas quase da pegada, e querendo ou não, para treinar a pegada você tem que passar por essas coisas, senão a mão vai afrouxando e você vai ficando viciado em strap. Quer ver aquele strap com garra de metal? Aquilo ali acaba com o treino, aquilo ali não existe, né? Então vou mostrar mesmo peso, né, a remada com mais segurança de pegada, a transformação do exercício, como é que fica. E voltando depois de 4 meses, né? Sem treinar. Claro que o outro exercício, ele acaba mudando um pouco, né, o princípio de recrutamento, porque você já vai exaurindo o antebraço antes, no terra, já envolve isquiotibiais, glúteo, lombar, e aí quando vai remar, mas vou falar uma coisa, vocês gostam dessa árvore de Natal que eu tenho, né? É isso aqui muito que eu faço. Então fica a dica, mais um dia, mais um ano, mais uma batalha. E outra, tô lançando aí um retorno, né, o retorno aí do Aldeia Neguinho. Em breve, você quiser acompanhar na íntegra, né, tudo escrito, vídeo, fotografia, entre em contato para adquirir o seu. Valeu, é nóis.